Okay, so now we have a second talk for this afternoon. Sorry, Fabio, moving late. Is Fabio here? Yes, I'm here. Sorry, Fabio, things went kinda. So I will make up to you. So let me introduce Professor Bertato. So, Fabio Bertato is currently a researcher, member, and associate director of the Center for Logic, Epistemology, and History of Science, CLE, in the area of epistemology and history of science. He's a member of the Brazilian Society for the History of Mathematics and the Brazilian Society of Logic. His other activities include: he's an associate editor of the CLE collection, he's a managing editor of the Brazilian Journal of the History of Mathematics, and is one of the leaders of the project Formal Approaches to Philosophy of Religion and Analytic Theology, financed by the John Templeton Foundation, to which I also participate. So, great. Thanks, Fabio, for being here. Thank you, Nicola. Can you see my screen? Yes, with my face. Okay, thank you. Thank you, Nicola, for the invitation. I'm very glad to be here, virtually talk to you. It's a good opportunity to share our discussions, our researchers' results. So this talk is a result of some projects we are working on. And I think that since these slides are in English and the paper will be published in English, it would be useful and interesting to do my talk in Portuguese. So the content of my talk is in English in the slides, and I will be glad to discuss in the Q&A session in English or in Portuguese, depending on the participants. Okay, so now I'm going to talk in Portuguese. Essa apresentação, o título dessa apresentação é um argumento modal epistêmico para a existência de Deus, baseado na possibilidade da onisciência. Um título alternativo para essa apresentação poderia ser um argumento contra o agnosticismo forte, né? Esses resultados são partes de projetos em andamento ou já um concluído, dois financiados pela Templeton e pela Associação Brasileira de Filosofia da Religião, um deles, né, o primeiro só pela Templeton, e também parte da organização de um workshop sobre teologia natural formal, que deve ocorrer no terceiro Congresso Mundial de Lógica e Religião, em Varanasi, na Índia. Já era para ter ocorrido no ano passado, mas nós sabemos por que não ocorreu, né? Infelizmente. Bom, Emmanuel Rutten, um filósofo holandês, a Dutch philosopher, propôs um novo argumento para a existência de Deus, né? No seu livro, A Critical Assessment of Contemporary Cosmological Arguments, e num paper, A Modal Epistemic Argument for the Existence of God. Esse novo argumento pode ser apresentado numa versão simplificada, tendo apenas duas premissas, né? A primeira premissa diz que todas as verdades possíveis são cognoscíveis, e a segunda premissa diz que é impossível saber que a proposição Deus não existe é verdadeira. Então, baseado nessas duas premissas, é possível provar, decorre logicamente dessas premissas a proposição Deus existe, não é? E aí nós temos um tipo diferente de prova ou argumento a respeito da existência de Deus, que, conforme Stefan Fintine observa, tem uma característica muito interessante, que causou uma certa comoção no período, em 2011, de que esse argumento não cai em nenhuma das categorias tradicionais dos argumentos para a existência de Deus, né? Como a primeira premissa envolve as noções de possibilidade e cognoscibilidade, Rutten chamou esse argumento de argumento modal epistêmico, né? É de se destacar um certo entusiasmo, né, que foi manifestado por Alexander Proust, né, da Baylor University, e a boa recepção que foi dada a esse argumento, e que levou a uma certa notoriedade no período, não é? Como o próprio Rutten observa no prefácio do seu livro, né, ele agradece o Proust,
que respondeu de forma tão entusiástica, né, de forma entusiasmada, sobre este novo argumento modal epistêmico para a existência de Deus, que resultou da publicação no falecido Prosblogium, né, que era cuidado pelo Prus, né? E essa comoção causada na época fez com que o argumento do Houghton aparecesse no site do New York Times, né? Indicando o link, né? Nós temos aí Emmanuel Houghton, prova que é impossível que Deus não exista, e dando um link aí para o blog, por sua vez agora, do Houghton, né? Onde ele apresenta uma versão simplificada deste argumento, né? Bom, naturalmente, evidência a favor e contra as premissas do argumento foram apresentadas. Houghton e Prus consideraram algumas dessas críticas, né? Desses argumentos contrários. E Fintan sustentou que o argumento é falho, né? Então, ele apresenta na terceira referência aí, no paper a respeito desse argumento, tentando mostrar que o argumento não vale. Em particular, a primeira premissa é muito forte, pois significa que todas as verdades possíveis podem ser conhecidas, não é? Quer dizer, se significa que todas as verdades possíveis podem ser conhecidas por seres humanos, né? Apesar de que nós podemos encontrar muitos filósofos que defendem que a realidade é cognoscível, é inteligível, tal interpretação poderia sobrevalorizar, né? Superestimar as capacidades epistêmicas dos seres humanos. Então, inspirado nesse argumento, eu procuro uma versão formal, né, num ponto de vista estritamente lógico, num campo que eu chamo de filosofia lógica da religião, e nessa abordagem formal pode ser provado que, assumindo uns poucos axiomas modais e epistêmicos, a possibilidade da onisciência de um agente epistêmico implica que, se a proposição alfa é o caso, então ela é cognoscível, né? Então, essa premissa de que, se algo é o caso, é cognoscível, ela é sob disputa, mas eu procuro mostrar aqui que, num certo sistema, é decorrente da possibilidade da onisciência de um agente. Não quer dizer que estamos assumindo a existência de um agente onisciente, mas sim que a própria onisciência é possível, e eu dou uma abordagem aqui simples, né, do conceito de onisciência, né? Pois bem, os símbolos utilizados aqui é o diamond K alpha, né? O diamond significa possível, o K é o operador epistêmico, né, de conhecimento, e o alpha é uma proposição qualquer, né? O esquema de fórmula que expressa esse atributo da onisciência é o seguinte: para qualquer fórmula alfa, alfa implica K teta alfa, né? Então, alfa é uma fórmula bem formada no sistema lógico, e esse operador K teta indica que o agente teta conhece alfa, né? Então, primeiramente, a gente supõe um sistema, propõe que K teta representa o operador epistêmico de um agente teta, e vamos assumir um único axioma, que é esse axioma OS, na verdade, um esquema de axioma, que supõe que toda a fórmula bem formada é conhecida por este agente, né? Então, esse é um primeiro sistema, ainda não é o sistema do argumento propriamente dito. É fácil ver que qualquer instância desse esquema de fórmula é consistente. Basta a gente considerar que a semântica para esse operador cateta, dado pelo seguinte, não é? O mundo satisfaz cateta de alfa, sei somente se o mundo possível W satisfaz alfa, né? Ou ômega, no caso. Bom, o que aconteceu aqui nessa semântica, nessa interpretação? Nós trivializamos o operador epistêmico. E, tudo bem, se tem um modelo, nós sabemos que é consistente. Então, um sistema que só tem o axioma OS é livre de contradições, porque tem um modelo, né? Não sendo contraditório o OS, qualquer instância desse OS, dessa fórmula de onisciência, é uma fórmula possível, né? Então, desse modo, um dos axiomas do próximo sistema, do segundo sistema,
será o esquema, é possível que alfa implica cateta alfa, né? Ou seja, para toda a fórmula alfa, é possível que se alfa é o caso, então alfa é conhecido por teta, né? Mesmo que teta não exista, é possível pelo menos no mundo possível. O que significa que a onisciência é possível e da qual nós derivamos alfa implica é possível K alfa. Ou seja, se alfa for o caso, então alfa é cognoscível, é passível de ser conhecido. Abaixo eu apresento um resumo, né, um sketch da teoria formal a ser desenvolvida, né, que podemos apresentar aí com todo rigor, mas aqui é só uma pequena parte, né? E nós podemos considerar o seguinte como formas de abreviação ou uma semântica standard em linguagem natural. Então, K teta alfa significa que o agente teta sabe que alfa. K alfa significa que é conhecido que alfa. Diamond alfa é possível que alfa. Diamond K alfa significa A é cognoscível. E G indica que Deus existe. Bom, nós não precisamos assumir, de um ponto de vista estritamente lógico, nenhum conceito fixo do divino, né? De Deus. Então, a força do conceito de Deus estará em se assumir que não é possível saber se Deus existe. Se Deus não existe. Então, a força do conceito, né, de Deus está no impacto nas crenças de uma pessoa a ponto dela inferir que não é possível saber se Deus não existe, ok? Então, isso aqui indica a proposição Deus existe no sentido bastante amplo. Bom, eu citei uma das premissas do argumento modal epistêmico e se eu assumir a outra variante, quer dizer que não é possível saber se Deus existe ou se Deus não existe, nós temos uma tese que é configurada no agnosticismo forte. Então, é tanto impossível saber se Deus existe, quanto saber se Deus não existe. Essa tese poderia ser defendida por um indivíduo que seria um agnóstico forte, né? Conheço várias pessoas que defendem essa proposição. Poderíamos também interpretar essa tese como um agnosticismo fraco, no sentido de que, no presente momento, é impossível saber se Deus existe e saber se Deus não existe. Em símbolos, nós temos aqui, não é? Não é possível saber se Deus existe e não é possível saber se Deus não existe. Bom, então temos aqui essa tese agnóstica que nós vamos utilizar. Esse braço da tese é a premissa do argumento modal, no primeiro momento, e depois nós podemos investigar essa segunda componente aqui. Nesse sistema, eu vou assumir um metaprincípio de cognoscibilidade. O que diz esse metaprincípio de cognoscibilidade? Que em qualquer sistema modal, ou de primeira ordem, lógica clássica, não interessa, se alfa é um teorema, se alfa pode ser derivado a partir de axiomas ou premissas do sistema, então alfa é cognoscível. Notem bem que eu não estou dizendo que é conhecido, sim que é passível de ser conhecido. Ou seja, não tem nada intrinsecamente no alfa que o levaria a não ser possível ser conhecido. Ok? Então, esse metaprincípio, ele captura algumas intuições a respeito do conhecimento, por exemplo, do conhecimento matemático, né? Na aritmética, nós temos alguns axiomas e nós dizemos que nós conhecemos os teoremas da aritmética, que são derivados a partir dos axiomas. Então, se o teorema é da aritmética, e eu sei como derivar a partir dos axiomas, posso dizer que esse teorema é, pelo menos, cognoscível. Ok? Bom, no nosso sistema vamos utilizar algumas outras regras, né? Modus ponens, que diz que se eu tenho alfa e alfa implicar beta, então eu posso derivar beta. Temos a contrapositiva, que diz que se alfa implica beta, então eu posso derivar que não beta implica não alfa. A dupla negação, a partir de não alfa, eu derivo alfa.
e o silogismo hipotético. Se eu tenho que alfa implica beta e beta implica gama, eu posso derivar que alfa implica gama. Bom, passamos agora, então, ao segundo sistema propriamente dito. Aqui apresentamos os axiomas. É, um deles é uma fórmula válida em lógica modal, né? Um sistema que tenha minimamente definido alguns operadores, e os outros são axiomas próprios mesmo do sistema. Então, o axioma 1 diz, é possível, dado uma fórmula alfa qualquer, que alfa implica que alfa é conhecido por um agente teta. Mas isso aqui simplesmente representa que a onisciência é possível, não é contraditória. Tá? O axioma 2 diz o seguinte, se o alfa é cognoscível por teta, então podemos dizer que o alfa é cognoscível. Então aqui a gente tem uma expansão além de agentes meramente humanos, né, com agentes possíveis, agentes epistêmicos possíveis, de tal sorte que se eu posso dizer que alfa é cognoscível por um indivíduo, por um agente, então ele é cognoscível em sentido lato, tá ok? O axioma 3 diz que é impossível saber se Deus não existe, né? Que é o segundo ramo da tese agnóstica, né? É a segunda composição, é a componente da composição, da conjunção, e que vai servir aí como hipótese no nosso sistema. O axioma 4, ele segue um modelinho de um axioma modal que é válido para o operador de necessidade, mas não é válido para o operador de possibilidade. Então, o axioma 4 aqui é assumido no sentido de tentar caracterizar, de algum modo, a relação entre possibilidade de implicações. Então, nesse axioma 4, nós assumimos que a possibilidade de alfa implicar beta implica que se alfa é possível, então beta também é possível. Ah, ok? Então, esse é o axioma 4, que dá uma caracterização aí muito particular de possibilidade. Finalmente, o axioma 5, que é uma fórmula válida mesmo, se alfa é o caso, então alfa é possível. Temos, portanto, aqui 5 axiomas que servirão para nosso argumento como premissas. E aí nós temos como primeiro teorema que Deus existe, né? Nesse sentido lato, de tal sorte que o conceito de Deus envolvido, ele é suficiente para caracterizar a validade ou não do axioma 3, ok? Então, quem defende que não é possível saber se Deus não existe, admite um certo conceito que o leva a essa conclusão, ok? Bom, então, nós vamos utilizar o primeiro axioma aí, que diz que a onisciência é possível, e aí colocamos na primeira linha da nossa prova. Nós vamos fazer uma dedução bem rigorosa aqui, tá? Então, a primeira linha da prova é simplesmente o axioma 1. O axioma 4, que dá aquela caracterização de possibilidade muito peculiar, vai ser utilizado na segunda linha do nosso argumento, ok? E aí, por modus ponens, aplicados em 1 e 2, nós temos o consequente da fórmula número 2, né? Então, da possibilidade da onisciência, nós tiramos que se alfa é possível, então alfa é cognoscível por teta, né? Muito bem, agora utilizamos o segundo axioma, que diz que se alfa é possível ser conhecido por um agente teta, então é cognoscível, colocamos aqui na linha 4, e derivamos por modus ponens nas linhas 3 e 4, que é possível alfa implica possível alfa ser cognoscível, ok? Então, nós temos aqui, é possível alfa implica possível k teta alfa implica possível k alfa. Eu falei por modus ponens, mas é por silogismo hipotético, né? Isso implica isso, então este implica este, correto? Então, nós tiramos aí por silogismo hipotético. Bom, se nós tivermos alguma crítica a respeito dos axiomas A1 e A4, o A1 é mais complicado, porque nós podemos mostrar aí que é consistente se assumirmos, por exemplo, como sinônimo de possibilidade a consistência, o axioma 1
é razoável. O axioma 4, que pode ser mais problemático, pode valer pelo menos num caso particular utilizado aqui na linha 2, não é? Se nós temos críticas com relação a esses axiomas, a linha 5 seria a primeira hipótese assumida, ok? Que tudo que é possível é possível de ser conhecido, mas aí nós entramos realmente no argumento com características mais originais ali, como proposto pelo Rutten. O axioma 5 diz que se alfa é o caso, então é possível que alfa. Isso é um axioma, uma fórmula válida, não é? Que para a gente é o axioma 5 na linha 6. E aí nós aplicamos novamente o silogismo hipotético na linha 5 e na linha 6. Então, possível alfa implica possível K alfa, alfa implica possível alfa, então se esse implica este e este, por sua vez, implica este, então alfa implica possível K alfa, ok? Que é realmente a primeira premissa do argumento original. Bom, agora a gente assume o axioma 3 como hipótese, né, no nosso argumento, né? Simplesmente colocamos aqui na linha 8, que é impossível saber que Deus não existe, e nós temos pela conta positiva que alfa implica possível K alfa, né? Então, não possível K alfa implica não alfa, conforme vemos aqui na linha 9. Bom, substituindo agora o alfa por não G, né? Que nega a existência de Deus, já que vale para toda a fórmula, eu vou usar uma em particular. Então, eu faço aqui uma substituição, ok? Bom, e aí nós temos por 8 e por 10, aplicando o modus ponens, veja, o antecedente está aqui, é satisfeito, então essa implicação, aplicando o modus ponens, nos permite derivar não, não, G. Só que por dupla negação, nós temos que não, não, G é G. Ou seja, a partir dos axiomas A1, A4, A2, A5 e A3, ou seja, de A1 até A5, nós concluímos que G vale. Qual é o problema aqui? O problema é que, na tese agnóstica, afirma-se que é impossível saber se Deus existe e saber se Deus não existe. É impossível as duas situações. Mas, pelo metaprincípio de cognoscibilidade, se G é um teorema, e é um teorema desse sistema, isso implica que ele é cognoscível, porque acabamos de derivar, ou seja, nós temos um conhecimento aí condicionado à validade das hipóteses, das premissas assumidas como axiomas, ok? Então, é possível conhecer a existência de Deus, já que a existência de Deus é um teorema desse sistema, ok? Bom, então nós temos, pela tese agnóstica, não é possível saber que Deus existe e não é possível saber que Deus não existe. Mas pelo princípio de metaprincípio de cognoscibilidade, nós temos que é possível saber que Deus existe e é impossível saber que Deus não existe. Ok? Bom, por que isso? Porque nós temos que esse axioma foi utilizado para provar para concluir essa possibilidade de G ser conhecido, né? Então, como a partir disso nós derivamos isso, mantemos essa componente, nós temos que é impossível saber que Deus existe e é possível saber que Deus existe. Isso nos levaria a uma contradição, né? Então, quando nós assumimos as duas impossibilidades de se conhecer a existência ou não de Deus, nós entraríamos num domínio contraditório, porque afirmar que não é possível saber que Deus não existe é, em última instância, nesse sistema, concluir que Deus existe, né? Bom, mas nós poderíamos também usar a segunda componente da tese agnóstica forte, que diz que é impossível saber que Deus existe, né? E aí a dedução é basicamente a mesma, né, até a linha 7, e na linha 8 introduzimos o novo axioma, né, o axioma alterado, axioma 3 estrela, que diz que é impossível saber que Deus existe. Bom, e aí nós temos pela conta positiva do 7, de novo, né, que não alfa, que não é possível que a alfa implica alfa, ok?
Substituímos agora o alfa por G e nós temos que é impossível saber, se é impossível saber que Deus existe, então Deus não existe. E concluímos por modus ponens, não é? Que Deus não existe. Ou seja, esse terceiro sistema agora nos mostraria que, a partir de se assumir a impossibilidade de se conhecer a existência de Deus, isso leva a crer, leva a derivar-se a não existência de Deus, não é? Então, nós concluímos aqui, a partir desse, né, de novo usando o princípio de metacognição, né, de metacognoscibilidade, nós concluímos que é possível saber que Deus não existe. Só que a segunda componente da tese agnóstica forte nos diz que é impossível saber que Deus não existe. Novamente uma contradição, ok? Enfim, o que, que nós temos aí? Se nós assumimos a lógica subjacente considerada nesses sistemas aí como válida e que ela possa ser aplicada a questões de filosofia da religião, não é? E também assumimos que esses axiomas epistêmicos modais são verdadeiros, então, assumir que é impossível saber que Deus não existe implica que Deus existe, e assumir que é impossível saber que Deus existe implica que Deus não existe, ok? Então, neste cenário, a tese agnóstica não pode ser assumida, pois ela é contraditória, não é? Porque se eu assumo que é impossível saber que Deus não existe, acabamos de ver que isso leva a crer que Deus existe, e essa outra componente da tese diz que não é possível saber se Deus existe, mas é possível porque a gente acabou de derivar, não é? Então, isso leva a uma contradição. Ou seja, assumir a impossibilidade de se conhecer a não existência de Deus leva à conclusão de que Deus existe. E assumir a impossibilidade de saber que Deus existe leva à conclusão de que Deus não existe. Ou seja, assumir a tese agnóstica mediante esses dois cenários, agnóstica forte, né, nos leva a concluir que Deus existe e Deus não existe. Isso não é possível. Bom, qual a relevância disso? É que essa premissa aqui, de que é impossível saber se Deus não existe, é de fato assumida por alguns teístas, não é? Porque se o teísta admite a existência de Deus, ele pode dizer muito bem que é impossível saber que Deus não existe, porque Deus existe, né? Não posso saber algo que não é o caso. Alguns agnósticos também defendem esta tese, né? E até alguns ateístas, né? Alguns ateus podem admitir, como eu disse, a tese agnóstica forte e concluir, por outros motivos, que Deus não existe, né? Nesse caso, se essa tese aqui é admitida, o Teorema 1 seria um argumento para a existência de Deus. Bom, e nós concluímos também que admitir que não é possível saber se Deus existe só pode ser assumido consistentemente por um ateu, não é? Que não aceite a segunda componente da tese forte. Então, de duas, daquela tese agnóstica forte, uma das duas pode ser assumida, mas não ambas, correto? Bom, é isso, e estou aberto aí a questões. Espero que no tempo que eu conseguir falar aqui seja minimamente compreensível, mas podemos aí fazer alguns desdobramentos para ficar mais claro, né? Muito obrigado. Ok, muito obrigado, Fábio. Se vamos a continuar em português ou English, you know, do please feel free to ask questions either in Portuguese or in English. Português ou inglês, tanto faz. Ok, temos Agnaldo. Fábio, você força amizade às vezes com essas mastigações ótimas, né? Mas muito obrigado pela sua apresentação. Foi muito interessante isso daí, apesar da dureza do negócio, né? Tá me ouvindo ou não? Tô te ouvindo. Então, essa sua apresentação me lembra um texto do Norwood Russell Hanson, não sei se você conhece, chamado O Dilema do Agnóstico. Ele dizia que o problema do agnóstico é que ele, no fundo, ele teria que ser um ateu. Eu não me lembro mais direito da argumentação, mas é que, no fundo, no fim das contas,
o agnosticismo, para ser coerente, ele teria que assumir a negação da existência de Deus. Ou seja, essa posição em cima do muro, ela seria insustentável. É mais ou menos isso que você está querendo... É mais ou menos isso que o seu argumento acaba levando a considerar, não? Eu creio que sim. É claro que estamos falando nessa tese forte, né? Da impossibilidade de se saber que Deus existe e da impossibilidade de saber que Deus não existe, né? Será que eu posso parar de compartilhar? Já parou, né? O que nós vemos aí, se nós admitimos todas essas premissas como apresentadas, o que nós temos é que admitir a impossibilidade de saber, de conhecer a existência de Deus, é uma forma com perfume, como a gente diz, né? De se assumir que Deus não existe. E, por outro lado, assumir que é impossível saber que Deus não existe já é admitir, de algum modo, que Deus existe. Ou seja, as duas componentes não podem ser admitidas simultaneamente, né? O único modo é que um agente epistêmico poderia dizer assim: eu não sei que Deus existe, se Deus existe, e não sei se Deus não existe. Então essa tese, né, subjetiva, não é atacada aqui. Ela é atacada no sentido geral. Então, o que nós concluímos é que nós ficamos diante de uma escolha. Se as duas são contraditórias, uma delas tem que ser verdadeira. Então, aquele que escolher a tese de que é impossível saber que Deus não existe, no fundo já está admitindo que Deus existe. Portanto, o agnóstico, ele vai ficar nesse dilema, né? O agnóstico forte. Então, se ele quer admitir uma das duas, ele vai ter que admitir ou o teísmo ou o ateísmo. Ele não tem um meio termo, não, a não ser nesse sentido subjetivo pessoal, né? De eu não sei, né? Isso não afirma nada a respeito da cognoscibilidade em geral, né? Afirma sobre as suas capacidades epistêmicas. Então, ele pode dizer, eu não sei. Então, nesse dilema ainda está em aberto, né? Aí ele deixa as duas como contingentes, não sabe qual das duas é verdadeira. Então, a isso não precisaria levá-lo nem ao teísmo, nem ao ateísmo nesse sentido. Mas se o sujeito quer bater o pé como um agnóstico forte, negando a possibilidade de se conhecer uma das duas, a existência ou não existência, então ele está no dilema entre teísmo e ateísmo. Não tem escolha. Se nós admitirmos todas as hipóteses colocadas no problema, né? Todo o resultado é condicionado. Não sei se esclareceu ou só... Não, eu acho que o raciocínio faz todo sentido, mas eu não sei. Me ajuda uma coisinha, um jeito bastante mediano em lógica. Eu lembro das minhas primeiras aulas, assim, lá, daquelas falácias informais, dizendo o seguinte: da ignorância você não pode concluir nada. Uhum. Não é isso? É a chamada ignoratio elenchi, né? Assim, essa falácia? Sim. Essa falácia informal? Sim, a falácia do apelo à ignorância. Nossa. Será que você não tem alguma coisa parecida aí? Quer dizer, o fato de eu dizer, olha, eu não sei se Deus existe, daí eu não posso concluir se Deus existe ou se não existe. Não, exatamente. Exatamente. É assim, é que você tem os dois níveis. Eu não sei se Deus existe. Eu não sei se Deus existe e eu não sei se Deus não existe. Isso é um statement sobre a ignorância pessoal, né? Então, melhor é suspender o juízo, né? Agora, da forma como eu estou atacando aqui o agnosticismo forte, não é uma coisa pessoal, é uma coisa universal. Quer dizer, é impossível de ser conhecido por qualquer agente. Aí você não pode admitir as duas impossibilidades. Você pode admitir apenas uma delas. Ou que é impossível saber que Deus existe, ou que é impossível saber que Deus não existe. Mas aí, como nós vimos, no fundo, admitir isso é admitir que ou Deus existe ou que Deus não existe. Não tem escolha. Então, o seu argumento, portanto, não barra a possibilidade de um agnosticismo de tipo subjetivo. Não, não, isso não.
Não, porque daí não, não tem um operador de possibilidade, né? Isso aí é uma, simplesmente é um statement sobre os conhecimentos individuais, né? Então, tem muitas coisas que eu não sei. Por exemplo, eu não sei se a conjectura de Goldbach é verdadeira ou não, né? Então, suspendo o meu juízo. Claro que eu posso ter uma tendência, a tendência a achar que é válido ou não, que é verdadeiro ou não. Mas esse tipo de reflexão não é atacado aqui. Então, por isso é o agnosticismo forte, aquele que nega a possibilidade de se conhecer para todo e qualquer agente epistêmico. E aí, então, não, se você quer negar, se quer afirmar uma impossibilidade, é um dos dois. No fundo, no fundo, como esse G é uma fórmula que não estabelece muito qual é o conceito de Deus, nós estamos diante aqui do seguinte: qualquer impossibilidade de se conhecer algo é, no fundo, afirmar que esse algo é falso. Entende? E, reciprocamente, se algo é verdadeiro, então esse algo é possível de ser conhecido. Esse que é a grande conclusão aí por debaixo de toda essa discussão. Né? Então, eu só posso admitir, isso em geral, não só sobre Deus. Então, toda vez que eu afirmo, segundo esse sistema, que é impossível saber algo, eu estou dizendo que esse algo é falso. Né? Isso é bem interessante. Perfeito, obrigado, então. Eu que agradeço, Aguinaldo. Maravilha. Temos uma outra pergunta do Padre Luiz. Obrigado pela palestra. Eu estava lembrando no início, anteontem, quando eu falava algo da onisciência e da questão de Deus e como filosoficamente colocar isso, e chama, de certo modo, a atenção a o fato de que perguntar pela existência é perguntar de algum modo por um existente, e um existente acaba sendo sempre um ente, e um ente acaba sendo de alguma maneira um Deus diminutos, vamos dizer assim, de algum modo. Já que estava utilizando os operadores modais de possibilidade, também tem o de necessidade e o de contingência, não seria interessante pensar a possibilidade assim de levantar, ver se se sustenta a tese da chamada omnicontingência? Será que se sustenta a tese de que tudo é contingente? Se tudo é contingente, então não haverá, por exemplo, uma dimensão necessária da realidade, não haverá espaço para se colocar uma pergunta, por exemplo, sobre Deus, que não poderia ser menos do que, vamos pôr, a dimensão absolutamente necessária da realidade como um todo, mas num sentido mais abrangente. Então, é só para trocar figurinhas, né, no sentido de como colocar a pergunta para que se faça jus àquilo que, pelo menos no cristianismo ou no monoteísmo, se diz de Deus, né? Senão a gente fica sempre num impasse, querendo procurar um existente. Talvez a questão tenha que ser colocada na linha mais do ser como um todo, e não, ou seja, que o conceito de existência, na minha opinião, é muito mais restrito do que o conceito de si. Então, só compartilhar uma ideia de aproveitar a potencialidade que tem os modais para se levantar essas questões, quem sabe para ver aí na filosofia, o lugar onde entra. A minha questão é sempre onde é que Deus entra na filosofia. Então, se Deus não existe, a força de um argumento a favor não vai fazer com que ele exista. Se ele existe, a força de um argumento contra a existência não vai fazer com que ele deixe de existir. Então, tem que ser colocado de alguma maneira como no todo da realidade, o sentido, a determinação desse termo, buscar uma determinação semântica, né, desse termo, o que, que significa Deus no enunciado do tipo Deus é onisciente. Obrigado pela colocação, parabéns mais uma vez pelas provocações. Eu que agradeço os comentários. É interessante essa observação, mas aí essa reflexão sobre a contingência de todas as coisas, digamos assim, pode ser feito em dois níveis em lógica. Você pode fazer em primeira ordem, usando lógica clássica, né? Formal, em primeira ordem, ou lógica modal. Particularmente, apesar da minha apresentação ter sido em lógica modal, eu tenho as minhas desconfianças sobre os pressupostos metafísicos subjacentes a mundos possíveis, etc. e tal, que parece que meus colegas não se incomodam muito.
Então, ok. Então, segundo a regra do jogo aí deles, esse seria o modo de apresentação. Mas não tem nada a ver com contingência ou necessidade, né? Porque eu mencionei que o conceito de Deus aqui, ele é bastante abrangente. Onde que ele ia se manifestar, esse conceito? Sim, sobre que Deus estou falando? Ele se manifestaria nessa afirmação de impossibilidade de se saber se ele existe ou não. Né? É aqui que a gente já poderia perceber a consequência de se afirmar a impossibilidade de conhecer algo ou não. A respeito da onicontingência, isso já seria mais na linha de argumentos cosmológicos, né? Do tipo das três vias de Tomás de Aquino, ou em base modal, assumindo-se uma característica clássica teísta de Deus como um ser necessário. Né? Então, se nós conseguíssemos argumentar a partir do contingente a existência de um ser necessário, não é que isso faria algo existir necessariamente, mas sim nos levaria a concluir que existe um ser necessário. E aí isso refutaria a tese de que todas as coisas são contingentes. Né? Então, isso seria numa abordagem a partir dos seres contingentes. Né? E aí nós poderíamos concluir dessa forma a existência ou não de um ser necessário. Mas isso é feito por Proclus, Bolzano, vários autores, né? Nós temos uma tradição aí muito grande, Avicena, Averroes, que defendem aí argumentos que comprovam aí a necessidade da existência do ser necessário, né? Pelo menos um. Né? Isso também não é muito difícil, basta considerarmos, por exemplo, na própria teoria de conjuntos. A teoria de conjuntos, se nós concluirmos assim, considere o conjunto de todos os seres reais, né? Isso não leva ao paradoxo de Russell, porque um conjunto não é uma entidade real, né? Então, ele é simplesmente uma reunião, poderia ser mental até, dos objetos que existem na realidade. Né? Se todos os objetos que nós acessamos são contingentes, eu pergunto, esse conjunto de todos os objetos contingentes, ele é necessário ou contingente? Se ele fosse contingente, ele deveria pertencer a si mesmo, e um conjunto não pode pertencer a si mesmo. Então, esse conjunto teria que ser necessário. Ou seja, mesmo no âmbito da teoria de conjuntos, que fundamenta a matemática, nós podemos defender a existência de um ser necessário. Então, ou seja, tem muitos caminhos para a gente poder especular aí a respeito disso. Obrigado. Obrigado. Oh, que interessante essa ultima parte, Fabiano, specialmente questo ultimo commentario. Acho che vale la pena desenvolver para una terza via revised. Ok, temos un'altra pergunta di Samara Araújo. Oi, obrigada. Ah, eu não ficou claro a parte que no argumento ele parece que ataca esse agnosticismo radical aí, né? Mas aí, ao mesmo tempo, aquele passo que você dá aqui, se não é possível, se o agnóstico diz que não é possível conhecer nada, né? E aí você já fala que vai para a falsidade, já aponta para a falsidade. Só que, na minha cabeça, o que pode ser falso ou verdadeiro seria uma proposição, no caso, né? E se ele acredita que não pode ter nenhuma proposição sobre Deus, sei lá, que não se pode conhecer ou falar sobre Deus, não apontaria nem para falso nem verdadeiro, entende? Eu não entendi esse passo que você deu aí para falar que ele já está afirmando que é falso. Se puder clarificar. Sim, então, o pressuposto aqui é impossível saber que Deus não existe. Então, aquele sujeito que sustenta isso, é impossível saber que Deus não existe. Nós temos a proposição, Deus existe, né? Então, essa proposição, ela é indeterminável, não consigo saber se ela é verdadeira ou falsa, é isso que esse pressuposto afirma. Impossível saber se Deus não existe. Ou seja, eu não sei se essa. Eu não consigo, querer saber jamais, ninguém conseguirá saber se essa proposição é verdadeira ou falsa. Muito bem. Defendendo a possibilidade da onisciência, o que é a possibilidade? Não quer dizer que exista um ser onisciente. Simplesmente que a onisciência não é contraditória. Então, se a onisciência é possível, ou seja, tudo ser conhecido, né?
é possível. No fundo, isso diz que todas as coisas são cognoscíveis. Se tudo é cognoscível, ou seja, toda proposição alfa é cognoscível, você não tem razões para defender que a proposição Deus existe é incognoscível. Porque você está admitindo que tudo é cognoscível, menos a existência de Deus. Isso é contraditório. Então, não se pode sustentar essa tese simultaneamente com a possibilidade da onisciência ou com a inteligibilidade do mundo, né, de tudo que é real. Não sei se consegui esclarecer um pouco. Mais ou menos, porque agora você já acrescentou outros elementos aí da onisciência, né, que não estavam em questão, não sei, agora a relação disso com o argumento também, mas tá. Bom, era uma das premissas, na verdade, né, a premissa 1, né, que a onisciência é possível. Ser possível não significa dizer que é o caso, né, é possível quer dizer que não é contraditório, é possível no mundo possível. Então, você está analisando algum agnóstico em especial, algum argumento especial? Não, então, o agnosticismo forte defende essas duas componentes. É impossível saber que Deus existe e é impossível saber que Deus não existe. Isso é o que caracteriza essa posição agnóstica forte, né? A respeito da existência de Deus. Ou seja, é algo que nunca saberemos. Isso que defende o agnóstico forte. A gente não pode entender, condensar isso falando que é simplesmente mais fácil dizer que é impossível conhecer Deus, ou se existe ou não. Não pode ser sim, assim. Sim, sim. É impossível saber se Deus existe ou não. É isso que dizem as duas componentes. Sim, mas e como que você vai para a falsidade? Isso que eu não peguei. Você não pegou? É porque... O segundo passo do argumento que você falou que isso já... Você está entendendo, meu... É o seguinte... A gente assumiu o seguinte, não é possível saber que Deus não existe, correto? Não é possível saber que Deus não existe. E aí a gente concluiu na última linha que Deus existe. Putz. Entendeu? Tem que ler isso. Você admitiu que não é possível só saber... Só que você colocou em fórmulas que eu vi isso que é... Exatamente, é o pai que... E eu tenho, isso galera da Unicamp não aguento isso não, sério. É a versão simplificada, mas vamos lá. Então, ó, não é possível saber que Deus não existe. Você concluiu que Deus existe. Mas, então é possível saber que Deus existe, né? Só que o agnóstico forte, ele admitiu que não é possível também saber que Deus existe. Mas a gente acabou de concluir que Deus existe, então é possível saber. É esse. Então é contraditório. Você não pode. Fica circular, né? Você não pode assumir os dois ao mesmo tempo. Você pode assumir que é impossível saber que Deus não existe. O teísta deve assumir isso. É claro, se ele for lógico, né? Todos assumir isso. O teísta pode. Não, mas o ateu, por sua vez, pode assumir o outro. Então é pois, isso. Pois, era isso que já entrava a negação, por isso que eu não entendi a parte da falsidade da aí. Da contradição. Porque... É isso. Ao afirmar que Deus, que não tem jeito de saber se Deus não existe, você conclui que ele existe. Se você conclui que ele existe, você sabe que ele existe. Então, você não pode dizer que não dá para saber que ele existe, porque você acabou de concluir. Então, é um absurdo. Então, um dos dois você assume. Não pode assumir os dois. Tá bom? Sim. Obrigada. Eu que agradeço. Ótimo. Muito obrigado. Gostei desse... Se troca. E outras perguntas? Ah, fechou o vídeo aqui. Sim, foda. Nossa, então eu estou fazendo vários movimentos com a mão aqui que vocês não estão vendo. E fica muito mais difícil. Será por isso? Eu falo, os componentes, é isso. A componente A, tudo bem. Muito bem. Fábio, ok, temos un'altra pergunta di chi? Un po'. Luciana e Luisa Lindenmayer, che è una pergunta.
Bom, boa tarde. É, eu achei super interessante toda a construção do argumento, embora de fato seja muito complexo. Eu tinha escrito a minha pergunta no chat, mas eu não estou conseguindo visualizar ela. Eu acho que é porque ele está mutado. É, eu acho que eu vou insistir um pouco assim, na pergunta da colega, talvez porque eu nunca tivesse ouvido de fato essa noção de um agnosticismo forte, embora a compreensão dele me pareça bastante intuitiva. É, eu acho que eu estou bastante acostumada a ver a divisão do agnosticismo entre teístas e ateístas. Se eu entendi assim, toda a complexidade da tua colocação, é que essa subdivisão interna ela resolve, então, essa questão do agnosticismo forte. É, e eu, assim, me pergunta se é isso, né, para saber se de fato eu compreendi essa questão do problema que tu colocou. E também eu queria saber se tu poderia mencionar alguns autores que, de fato, defendam esse agnosticismo forte, que me parece ser incomum. Muito obrigada. Obrigado, Luciane. É, então, essa tese agnóstica forte, ela é, assim, eu entrei em contato pela primeira vez na graduação em matemática, que eu tinha um professor notoriamente ateu, não é? Ateu, mas ele nos apresentou essa tese agnóstica bem forte, já dizendo que, com as seguintes palavras, é consenso filosófico de que não podemos saber se Deus existe ou se Deus não existe. E aí a escolha dele é pelo ateísmo, correto? É, eu sugiro que você... Eu posso até mandar para você depois algumas indicações aí a respeito de entradas acerca do agnosticismo forte, né? É bom que não se defenda, que a minha proposta é essa mesmo aqui, que o agnosticismo forte ele é contraditório, porque você pode ter um weak agnosticismo, um agnosticismo fraco, que defenda assim, a sua posição epistêmica, né? Eu não sei se Deus existe e também não sei se ele existe. Aí tudo bem, isso aqui, esse sujeito agnóstico está totalmente coerente, por enquanto, né? Esse argumento nosso aqui não o ataca. Ele ataca aquele que quer limitar a possibilidade de se conhecer algo, a saber a existência ou não de Deus, correto? Então é isso, todo esse argumento é para mostrar que o agnosticismo forte é contraditório, ok? E mesmo que um indivíduo não seja um agnóstico forte, se ele defender a posição de que é impossível saber que Deus não existe, isso não pode ser admitido por um agnóstico e nem por um ateu, só por um teísta. Somente o teísta pode dizer que é impossível saber se Deus não existe, que Deus não existe, porque ele admite que Deus existe. Então, eu não posso saber algo que é falso, não é? Se o agnóstico admite isso, ele está inconscientemente, de forma desatenta, admitindo a existência de Deus, se ele também admite as outras premissas do meu sistema, né? Ele pode não aceitar alguma delas, e aí teríamos que apresentar outros argumentos. Tudo bem que eu tenho uma família de argumentos a respeito disso, baseado na possibilidade da onisciência. Então é isso. O nosso ponto aqui é que o agnosticismo forte, ele é contraditório, né? Ou seja, diante de teses fortes dessas, ou você é teísta ou você é ateísta. Não pode, não tem um meio termo. Correto? Então, do ponto de vista agnóstico, você pode falar dos seus conhecimentos individuais, né? das suas capacidades epistêmicas, e aí ok. Mas não pode generalizar para todos os agentes epistêmicos. Não sei se esclareceu um pouco. Maravilha, tem outras perguntas? Obrigado, Luciane. Ah, Joel Decote Jr., tem uma pergunta. Boa tarde. Boa tarde. Professor Fábio, seu argumento ele tem estrito senso, uma fundamentação lógica, né? Lógica contemporânea. Você fez a distinção recentemente para um aspecto relacionado à lógica,
digamos assim, a lógica formal, né, e em relação à lógica modal, mas eu vou tentar fazer um questionamento a partir de um outro ângulo, que não da lógica, tá? Uhum. Tentar pegar um viés relacionado ao agnosticismo a partir da tradição do pensamento filosófico-teológico no Ocidente, né? Mesmo na história do cristianismo no Ocidente, esse debate com os agnósticos foi muito intenso e encarniçado, né? Nós sabemos. Inclusive repleto de condenações e cheio de controvérsias. E até hoje o debate está em evidência, como você bem colocou. Claro que com uma nova configuração e outras nuances e ênfases. Entretanto, quando você estrutura o seu pensamento a partir da lógica, eu me pergunto sobre a questão da existência propriamente dita, né? E não de um argumento formal, logicista ou formalista, diríamos assim, um modelo até mesmo kantiano, né? Por exemplo, o próprio Kant já afirma que é impossível chegar a essa e acessar essa realidade do divino para além da razão, né? Então, você fica determinado a essa racionalidade quase que instrumental. Quando eu penso ainda, e aí eu vou encaminhar o meu questionamento, né? Nessa impossibilidade de negar a existência ou afirmar a existência de Deus, ou na possibilidade propriamente dita, né? O que eu gostaria de te ouvir é como você entende ou compreende falar de algo que no mundo da vida concreto não existe. Como é que nós vamos falar de algo que não existe, mesmo em termos lógicos, ou usando qualquer tipo de linguagem porque a linguagem existe, né? Os fenômenos culturais existem, mas a própria ideia de Deus talvez exista. Mas como é que a gente vai falar de um algo que propriamente não tem materialidade nenhuma, né? Como é que você reage diante, vamos dizer assim, uma espécie de fantasia, de ilusão ou de mera conjectura, né? Por exemplo, na história da igreja, na história da teologia cristã, os gnósticos tentaram imprimir um tipo de pensamento, mas, em contrapartida, foi criado todo um arcabouço dogmático para afirmar a existência de Deus. Só que mesmo dentro desse arcabouço, nós não vemos, digamos assim, uma materialidade da existência disso que se dizem existir. Ou mesmo os que negam, não há uma materialidade para quem diz que não existe, né? Como é que você se defronta com esse, ou não digo se defronta, mas como é que você lidar com esse tipo de percepção? Claro, você falou do agnosticismo forte, né? É disso que eu estou falando. Eu estou falando de uma questão que vem lá do medievo, né? Como você colocou, das provas da existência de Deus e de todo esse debate que tenta provar algo que, assim, materialmente não existe. É mais num tom de provocação para te ouvir mais em relação. Eu espero que eu tenha sido distinto no que eu falei, mas eu gostaria de te ouvir um pouco, porque o teu argumento é muito interessante. Legal. Obrigado, Joel. Obrigado pelas colocações. Então, eu identifico duas perguntas aí que você elabora, né? Como falar de algo que não existe? Então, primeira pergunta. E segundo, como algo pode existir que não seja estritamente material, né? Como falar, como podemos assumir existências de coisas imateriais?
Então, a primeira pergunta já responde a si mesma, porque como podemos falar de coisas que não existem já é falar sobre coisas que não existem, não é? Você já coloca na linguagem a própria coisa que não existe para inquirir sobre ela, ou seja, já estamos considerando. Ou seja, no nosso domínio de discurso, nós podemos considerar coisas atuais, coisas possíveis e mesmo coisas contraditórias. Você congelou aí, será que vocês estão me ouvindo? Sim, sim. Ah, tá. É que o Joel congelou ali, de repente podia ser na minha conexão aqui. Então, no universo de discurso, podemos falar de coisas atuais, que existem de fato, coisas que são possíveis, destas que são potenciais, que podem ser atuais ou não, e daquelas que são puramente contraditórias. Por exemplo, eu posso falar sobre o quadrado redondo, o círculo quadrado, ainda que não tenha existência atual e nem existência possível, porque é contraditória, tá? Então, eu posso me referir a objetos que não existem num universo de discurso. Num tipo de argumento deste, que nós tratamos da existência de Deus ou de seres imateriais, seres necessários, é interessante considerar o domínio dos objetos possíveis, né? Ou, no mínimo, não contraditórios. Então, aí sim, esse é o primeiro pré-requisito, a não ser numa linha que defenda que Deus é Deus por ser exatamente contraditório, que não é uma linha que eu concordo muito, mas iria numa abordagem dialeteísta de lógica para consistente que admite que existem objetos contraditórios. Não é essa aí a tradição filosófica ocidental, não é o tradicional. Agora, para falar sobre a existência de seres imateriais, peguemos os números, né? Os números, objetos matemáticos. Objetos matemáticos não têm existência material, não é? Então, se nós devemos jogar fora tudo que não for material, nós teríamos que jogar fora os objetos matemáticos e, consequentemente, toda a matemática. Mas nós sabemos que a matemática serve para construir pontes em aplicações diversas, fundamenta toda a nossa ciência, né? Então, nós confiamos, entre aspas, em objetos que não têm existência atual. E são entes de razão, são objetos possíveis no sentido de objetos como existindo na razão, né? Então, também podemos falar sobre esses entes que não são materiais, né? E acho que é isso. Não sei se você respondeu a sua pergunta. Maravilha. Muito obrigado. Eu gostei da tua colocação e deu uma oscilada aqui, mas eu peguei o argumento geral. Ah, maravilha. E essa questão das provas da existência de Deus, do argumento, dos argumentos ontológicos, né? Me suscita... você falou, só para terminar, assim, não monopolizar jamais, né? Você falou sobre a questão da teologia natural, né? E eu vejo um potencial argumentativo nessa dimensão, né? E isso me anima a querer estudar mais tal aspecto do dilema ou do problema, né? Mas também de uma filosofia da natureza, uma filosofia da religião que leva em consideração a natureza, né? Então, o teu argumento lógico me dá, digamos assim, uma boa base para, quem sabe, fundamentar de alguma maneira alguns aspectos, né? Desse problema, pelo menos partindo de alguns dilemas. Enfim, muito obrigado, professor. Maravilha, eu que agradeço. Obrigado pela contribuição. Ainda tem tempo? Posso fazer outra pergunta rapidão? Sim, está liberado. Ok, obrigada. Até às 5. Beleza. Aqui, você estava falando agora sobre condições de possibilidade. Aí, pensando no argumento sobre a existência de Deus, se Deus é uma aceito como uma condição de possibilidade, pensando no agnóstico, nesse sentido, a condição de possibilidade ela não pode ser nem verdadeira ou falso, certo? Não pode. Quando você diz é possível, alfa. Ou é verdadeiro ou é falso. Quer dizer, ou é possível ou é impossível. É o terceiro excluído, né? Putz, mas aí não... Estou pensando em possibilidade com também em atualidade.
Então, a lógica aristotélica, pensando... Não, nem toda possibilidade é atualidade. Perfeito. Pois é, isso. Nesse sentido, que não pode ser nem verdadeiro. O que é verdadeiro ou falso tem que ser atual. Não sei. Fui longe demais. Não, o atual... o atual é, né? Então, não é verdadeiro nem falso. Ele é. E aí, dizer que o que é que é verdadeiro, né? Que aquilo que é e o que não é, não é, isso é dizer o verdadeiro. E dizer o falso é dizer que não, aquilo que não é, é, e o que é, não é. Isso é o falso. Então, do ponto de vista ontológico, uma coisa é ou não é. Mas ela pode ser atualizável, ou ela só pode ser uma possibilidade também. Por exemplo, uma sereia é uma possibilidade lógica, mas não é impotência. Não tem, ninguém está esperando aí que se atualize uma sereia, né? Sim. Né? Então, quando a gente fala de possibilidade, algumas são decidíveis, né? Então, por exemplo, eu sou um ser possível e atual, né? Todo atual é possível, mas nem todo possível é atual, né? E nem todo possível é atualizável, e que aqueles que são atualizáveis são os impotência, né? Sim, isso tem relação com o seu argumento também, de alguma forma, ou não? Porque se o agnóstico é aquele que não acredita na... nem na condição de possibilidade e de atualidade. Então, aí que está o interessante. Eu mostrei o agnosticismo forte, mas, na verdade, o que mais nós encontramos não é considerar as duas impossibilidades, é somente uma. É aquela que diz que é impossível saber se Deus não existe. Então, não temos como saber se Deus não existe. Isso é uma posição que alguns agnósticos abraçam, e que eu tentei mostrar que, no fundo, isso implica que Deus existe, correto? Mas, olha, é um outro caminho. Quando você admite que é impossível saber se Deus, que Deus não existe, você automaticamente tira como consequência a seguinte afirmação: é possível que Deus exista. Porque se fosse impossível que Deus... Sim, eu acho que agora eu estou entendendo mais o argumento. É isso, porque se é impossível que Deus exista, então é possível saber que ele não existe, porque é impossível. É contraditório, é absurdo. Sim, entendi. Você pegou essa premissa. Ok. Ah, ficou bem mais claro. Obrigada. Então é isso. Imagina, o que eu disse. Nicola? Olá, tem mais perguntas? Viu que deixou um monte, justamente, até. C'è um argumento bem interessante e... So que a abstinência da cafeína está se começando. Bom, fiquei feliz, que eu acho que valeu. Eu fiquei numa indecisão danada se eu falava em português ou em inglês. Eu acho que em português permitiu mais discussão com a maioria dos participantes, né? Bem, então... sim. Pois é, também estava em texto em inglês, então não sei se tem... nativo, non lusófonos, ma la dubito. So, tem mais perguntas? Sì, ho tenuto io una perguntina bella bassicona. È tipo, come si incascia questo argomento, un tipo di ateismo, cioè di ateismo, di agnosticismo che stavamo discutendo con Stephen Lowe antes? Cioè, tipo, se l'ha un agnosticismo che può sorgere, per esempio, da suspensione di giudizio basata na esistenza di, per esempio, di varie religioni, di vari, sai, dei, o agreement entre pares epistemicos, né? E, per esempio, io sono teista, ma riconosco che ho un mio pare epistemico che non arrivò alla stessa conclusione, e varie varianti di, da, plurasitagem religiosa, simplesmente suspende o juízo. É um tipo de agnosticismo fraco, né? Não é que nega a impossibilidade absoluta de... Oh, é isso. Isso, seria um agnosticismo, uma suspensão de juízo diante de possibilidades válidas, né? Que é diferente de negar assim, não, todos esses estão discutindo, mas estão discutindo sobre nada, que é impossível saber isso. Então, por isso que é forte. Impossível saber isso, como corolário desse meu argumento, só podemos dizer que é impossível saber aquilo que é falso. Uhum. Né? Então, estava pensando qual figuras filosóficas poderiam ser agnósticas fortes, se tem uma
un agnostico forte nel senso, chi potrebbe essere, cioè che nega proprio, boh, se attraverso un qualche verso do skeptical theism, tipo che proprio cognitivamente impossibile, e interessante. Sì, un teista scettico, un teista scettico no, un... Teista agnóstico. Não, um ateísta agnóstico. Não, enfim, um agnóstico epistêmico, sim. Como, depende do nível dele, ele pode ser. Eu acho que, num certo sentido, os positivistas lógicos negavam a validade de sentenças, né, sobre Deus. Então, talvez subscrevessem essa impossibilidade. Né? Deus existe, para eles não tem significado. O que não tem significado não pode ser conhecido. Esatto, eravamo mai sforzi, c'era cioè proprio impossibile, ma acho che tem, a parte, sì, e, perlomeno da linguagem religiosa, cioè che mesmo se esiste, è proprio virtualmente impossibile espressare, o mesmo Wittgenstein, o primeiro Wittgenstein, acho che talvez se encaixaria nessa, cioè che è proprio importante, non può essere falato, cioè proprio logicamente impossibile argomentare pro o contro. Molto interessante. Então, aí que tá, o elemento novo que entra, né, nesses sistemas que eu apresentei, é, no fundo, como a gente conversei com a Samara agora há pouco, que admitir que é impossível saber que Deus não existe é assumir que é, ou que não existe, um dos dois, é, no fundo, assumir a possibilidade de Deus. Quando você assume a possibilidade de Deus, você injetou no seu sistema a possibilidade da existência de um agente epistêmico onisciente. Então, é isso que é. Negar a possibilidade de saber algo já é negar que exista a onisciência. Ou seja, no fundo, se o seu conceito de Deus é do teísmo clássico, você já está negando a existência de Deus. Isso. Bacana, então, muito obrigado. São coisas, são os teísmos e ateísmos disfarçados. Bacana, muito obrigado, Fábio. Eu que agradeço. Bem esclarecedor. E então é isso. Por enquanto, vamos fazer a nossa pausa de meia hora. E assim que voltamos com mais talks, vamos ter quantos talks atualmente? Ah, não, o que estou fazendo? Ok, 1, 2, 3. Vamos ter 3 talks. Muito obrigado, pessoal. Nos vemos às 5 horas para 3 mais talks, para a segunda sessão da tarde. So, I'll see you all at 5 p.m. for our second afternoon session. Thanks. Grazie, professor Fábio. Até lá. Obrigado. Até mais. Tchau, tchau.